Boas, pessoal, bem-vindos para o meu vídeo aqui. Falar com vocês hoje é um vídeo de Roblox. Roblox! Ok, pessoal, agora vim com esta série aqui. Eu sei que este canal não é de games. Ok, não preciso vocês me dizer. Eu sei. Mas eu só vim trazer este vídeo para o meu colega Rafa, que ele não sabe jogar Roblox. Ok, pessoal. Meu colega não sabe jogar Roblox. Pessoal, subscrevam-se nos canais todos. Luís Rocha Rocha, Rubem Portista, Martim Matrix, Ana Costa, Rubem Portista, Rafa Campos e eu morro. Eu fiz de propósito. Fiz muito de propósito. Ai ai. É assim, Rafa, que se joga. What the fuck? Esta parte é das mais difíceis. Eu com a câmera é que me atrasa muito. Isto, quando estou com a câmera a gravar, isto fica um bocado mais lento. Ai, pessoal, esta aqui também é difícil. Mas eu posso. Pessoal, subscrevam-se no meu canal e nos outros todos. Deixem-se. Arrebentem o dedo no like. Ah, pessoal, também subscrevam-se no canal Frank Gamer Rocha e Francis Rocha Rocha. 1, 2, 3. Escorreguei. Pessoal, este é o meu nome aqui. A ver. Quem jogar Roblox pode me adicionar. E nós falamos e tudo. Um bocadinho, pessoal. Também subscrevam-se no canal Diário de uma Gamer. Gamer com a Bárbara. Ah, pessoal, e o Rafael gosta. E ele não queria que vocês soubessem disso, mas ele gosta da Bárbara, pessoal. Da Diário de uma Gamer. Okay. Chama-se Bárbara. Vocês vão lá comentar no canal dela. Bárbara, o Rafa gosta de ti. O Campos, não é o Gonçalves. E ela vai dizer que sim. Eu escorreguei na cena mais fácil. Telemóvel, para de lagar, pô. Aleluia, parou. Pessoal, vocês podem falar com os seus colegas, olhem por aqui. Falar não, mandar mensagens. Mandar mensagens vocês podem. Falar é que não. Vocês estão a falar. Francisco. E putz, morri. Até não sei onde foi a minha mão que bateu. Perdeu a mão.
Fogo, Francisco, não jogas nada, Roblox. Não sabes jogar Roblox, Francisco. Pessoal, Coutinho também joga. O Coutinho também joga Roblox. Isto é uma porcaria. Pessoal, já conheci estes comandos, ok? Ah, pessoal, e se vocês caírem num sítio errado? Pessoal, fiz de propósito para vocês verem. Só para saber. Pessoal, mas eu já sei os comandos. É no verde e é no azul. E agora vem uma parte lixada. Oh, pessoal, vocês podem andar assim. Podem andar a pular para este. Para este. Eu não, vou pular deste. Deste. Para este. Já. Para mim. É igual. Outra vez, pessoal. Vou fazer isso. Vocês têm de ter cuidado para não morrer. Ih, festa! Podem fazer como eu estive a fazer, ou vir aqui, passar para este lado. É mais cheio, mas ok. Mas vocês ficam menos tempo. Vou fazer as duas coisas juntas. Fogo no último! Burro, mano! Este aí é burro! Bot. Opa, fogo, esse é o meu último puto. Ai meu Deus do céu. Vou fazer isto ao modo de... pessoal, se vocês querem que eu jogue computador. É dizer, não é no computador, é se vocês querem que eu jogue algum jogo no computador. E eu trago para vocês. Pessoal, eu vou ter um PC novo. Yeah. Porque o meu já está muito estragado. Vocês já viram? A minha tela está a ver podre fio. Pessoal, vou passar este e vou deixar o vídeo por aqui, ok? É, pessoal, já está. Pessoal, o vídeo foi isto. Espero que vocês tenham gostado. E agora, fui!